gravando ninguém. Vamos lá. Tem que me ajudar ali, podia pedir para me ajudar. Perguntar aqui. Tá doido, não vi rua ali não. Essa rua aqui, ó. Quando vi essa rua, ó. Essa rua, velho. Eu vi a pousada recanto. É aqui. Opa, boa noite. O que é pousado do Carioca, não, né? Ah. Tá quanto aqui a noite aqui, você sabe? Não tem vaga, não? Ah. Eu subo direto ali? Obrigado, hein? Sem fila. Ali. Opa, é onde é a pousada do Carioca aqui? É aqui mesmo? É com você? Não, com ele. É onde é a recepção? Ele tá lá, só chamar. Só chamar ali? Obrigado, hein? Vai entrar aqui? Tá.
É, até que Aqui enfim a chegamos. pousadinha. Aqui tá, quase não tem vaga mais de pousada. Passei sufoco aqui procurando pousada. Aí vim nessa. Não tinha, depois tava esperando pra ter, procurando as outras, telefonando. Aí chegou o dono e não sabia. Aí tinha esse quarto aqui, era meu, hein? Tá aumentando. O outro foi de 3 camas. Esse é 4 camas. Ufa, é. Tem com banheiro privativo e banheiro. É coisa, né? É R$ 60 essa daqui. O banheiro pra unissex, pra todo mundo. Vou partilhar. Comprei o chinelinho, graças a Deus. Chinelinho simples. Depois eu mostro o banheiro lá pra vocês. Aí o banheiro simples, hein? Deixa eu ver quente. Sacolinha minha, meu sabonete. A toalha já tava. Toalha minha, tudo meu aqui. Aí, certinho. Acertar aqui, depois eu acerto. Aí. Legal, tô espelho aqui. É banheiro privado. Se você quiser banheiro, só pra você, esse pau é um pouquinho mais caro. Entendeu? Isso aí. É o café da manhã aqui, muito top. Respeito por vídeo, por queijo, manteiga. Pãozinho de sal. Pãozinho doce. Tudo certinho. Organizado, que bonito. Limpinho. O café tá aqui.